O Florestan é um homem fora de série. É um homem extraordinário. Eu costumo dizer que na minha geração é a única pessoa a quem eu daria o qualificativo de grande homem. A paixão dele era para fazer realmente uma faculdade séria. Isso foi o mais importante, mais dentro dele. E fora disso, na alma dele, se fosse possível fazer o socialismo no Brasil. É uma força do povo brasileiro, a força da natureza, da nossa gente, assim, uma síntese da nossa cultura. Por isso mesmo ele representou tão bem o povo na Constituinte. Primeiro, Florestan Fernandes era um marxista, né? Uma pessoa com uma excelente formação, talvez o maior sociólogo desse país, mas ele nunca deixou de ler e beber nos outros clássicos da política. Ele não é só um grande sociólogo brasileiro, ele é um grande sociólogo que é brasileiro. As posições, né, que o Florestan Fernandes adotava iam muito além até daquelas programadas pelo Partido dos Trabalhadores. É o tipo do intelectual que não abre mão do seu pensamento marxista, mas duvido que ele fosse um leninista. Eu tinha minha dúvida que ele pudesse ser leninista, no sentido de realmente tomar o poder pela força, pela violência. Se eu pudesse escolher uma palavra para caracterizar o professor nesse meio, tanto acadêmico quanto político, eu diria que a imagem que me vem é de um sábio, no sentido mais tradicional do termo. Meu pai era um homem muito carinhoso, muito afetivo, apesar de ser um pouco ausente, porque ele se entregava demais à carreira, aos livros, e tinha que trabalhar muito, porque ele teve 6 filhos. São Paulo, 1920. A monocultura do café começa a ser substituída por galpões e chaminés de fábricas. A capital, com menos de 1 milhão de habitantes, vive uma escalada econômica que vai transformá-la no maior polo industrial da América Latina. Em apenas 10 anos, vê dobrar a sua população à custa da forte imigração interna e externa. Da Europa chegam levas de trabalhadores que fogem da fome e do desemprego, muitos deles contagiados pelos ventos revolucionários que sopram no continente. No quarto dos fundos de uma casa de família no Brás, a lavadeira portuguesa Maria Fernandes dá à luz a uma criança que não conhecerá o pai. Ela foi trabalhar numa casa de uma família onde o motorista da família era um alemão e se chamava Florestan. E esse alemão ajudou muito ela, né, nesse momento, porque eles tinham o direito de tomar o café da manhã, mas disse que era um copo de leite e um pãozinho bem fino. E então o motorista ia para o bar comer o lanche dele e deixava o lanche para ela comer, né? Então, aí no fim, ela acabou dando o nome de Florestan para o meu pai, muito em homenagem ao amigo motorista lá que trabalhava nessa família. Os patrões de Maria Fernandes se tornam padrinhos do garoto e ele vai estudar numa escola particular, mas por pouco tempo. A mãe muda de emprego e Florestan volta a viver em cortiços e porões. Logo é obrigado a sair da escola para trabalhar. Como auxiliar de alfaiate, passa os dias pelas ruas, entregando ternos nas casas da elite paulistana. E com apenas 6 anos, é obrigado a dormir no emprego. Um dia minha avó resolveu ver como é que ele estava dormindo, onde que ele dormia e tal, e ficou muito assustada, porque disse que era um porãozinho, que tinha muita barata, rato, enfim. Aí ela tirou o menino de lá e falou, não, peraí, não é por aí. Aí ele acabou um período sendo engraxate, né? Engraxava sapatos no centro de São Paulo. Quando ele estava voltando para casa, depois de um dia de trabalho e tal, que ele parava na frente dos cinemas no centro de São Paulo, né? Que o cinema era coqueluche dos paulistas naquela época, né? Década de... já era fim da década de 20, é por aí, já chegando nos anos 30. E aí diz que ele ficava olhando para os cinemas, aqueles carros chegando com as madames e descendo aquelas madames, todas muito bem vestidas e tal, e que ele ficava sonhando, ele falava, um dia eu vou ter um carro e vou levar minha mãe no cinema como esse, que era o grande sonho da vida dele.
E no fim, acho que ele fez muito mais que isso, né? Maria Fernandes era analfabeta e não queria que o filho estudasse. Tinha medo que isso pudesse afastá-los. Mas Florestan, ouvinte atento das histórias que lhe contavam quando criança, revela desde cedo grande curiosidade intelectual. Apesar das condições de vida, torna-se um leitor voraz e resolve tomar nas mãos o próprio destino aos 16 anos, quando era um esforçado garçom no Centro Histórico de São Paulo. E esse restaurante era frequentado por intelectuais e jornalistas, né? Principalmente jornalistas. E um desses jornalistas ficou curioso, falou, o que será que esse rapaz faz? Ele serve, a gente vai ler atrás do balcão, o que será que ele está lendo? E foi lá ver o que o rapaz estava lendo e viu que era um romance, enfim, de um bom escritor, era um bom romance e tal. E começou a conversar com meu pai. E aí convidou meu pai para conversar com eles lá na mesa. E sempre meu pai, que eles chegavam para beber ou para comer, eles chamavam meu pai. E aí meu pai começou a ficar amigo desse grupo. E esse grupo falava, ele falou assim, você não pode ficar aqui. Você é muito culto, você é muito inteligente para ser garçom. Você tem que estudar, você tem que entrar na faculdade. Você tem... E colocaram essa semente na cabeça dele. E aí um dia ele decidiu, ele falou, não, eu vou estudar, vou fazer madureza e vou estudar. E chegou em casa e falou para a mãe, falou, olha, eu vou estudar. E aí disse que minha avó começou a chorar, ficou muito preocupada, falou, não, não estuda porque você vai estudar e vai ter vergonha de mim, porque ela era analfabeta. No início dos anos 30, a oligarquia paulista lança as bases do que viria a ser a Universidade de São Paulo. A partir daí, seus filhos não precisariam mais cruzar o Atlântico para estudar. Os primeiros professores são intelectuais europeus e americanos. Um grupo tão refinado que não se dá sequer ao trabalho de aprender o português. Os franceses e os italianos nos tratavam como povo colonizado. Falava a língua deles e quem entendesse, que entendesse, quem não entendesse, que fosse ver meio-dia. Ele tinha que ler o livro em alemão, ele tinha que ler em inglês, ele tinha que ler em espanhol, enfim, e tinha que escrever, né, nesses idiomas. Tanto que o fichário dele, dos livros que ele tinha em casa, ele fichava os livros. Ele fichava no idioma que ele leu. Então, se ele leu um livro em alemão, ele fichava em alemão. Se ele leu em inglês, ele fichava em inglês ou em francês. Aí você entende por que o Fernando Henrique fala tantos idiomas. A importância das missões estrangeiras está no fato de que elas nos ensinaram a aprender, a pesquisar, a produzir conhecimento novo. Aí é um processo complexo, porque essa influência maciça era também uma colonização. Aos 21 anos, Florestan Fernandes é um vendedor de produtos farmacêuticos que sonha em ser químico. Mas os livros são caros e os horários da faculdade impraticáveis para quem trabalha. Ele é obrigado a optar por um curso de meio período e escolhe Ciências Sociais. De qualquer forma, quer realizar o sonho de ser professor e aprofundar sua experiência com os de baixo, como se referia aos excluídos de sua infância e juventude. Em 1941, ele se classifica entre os 6 aprovados para o novo curso de Filosofia, Ciências e Letras da USP. Ele falou, e eu era pobre, era o único. Falou, eram jovens de famílias ricas, né? E ele falou que nos primeiros anos ele foi muito marginalizado em classe de aula, né? Que ele falou, eu tinha uma roupa mais simples, eu, enfim, estava na cara que eu era uma pessoa pobre, né? Ele trabalhava como vendedor de peças de automóvel, depois passou a trabalhar como venda de representante de produtos químicos, farmacêuticos e tal. E ele falou que só foi aceito na classe porque ele era o melhor aluno. Foi através da educação que ele conseguiu superar a sua condição humilde e assumir a posição de um grande educador, de um grande construtor da universidade. Eu conheci o Florestan Fernandes quando eu era um jovem assistente de sociologia, e ele era aluno ainda. Eu já fazia crítica literária, eu fiz sempre um pouco de sociologia, um pouco de literatura misturado, por fim larguei a sociologia só pela literatura. O professor lia os meus rodapés críticos e me escrevia cartas enormes. Aquele que eu não sabia quem era, um jovem chamado Florestan Fernandes,
cartas enormes, discutindo, tomando posição. E daí uns tempos os professores começaram a falar, o professor Roger Bastide, o professor Hugon, que havia um rapaz de talento excepcional, Florestan Fernandes. Falei, é o da carta. O jovem Florestan estuda de manhã, trabalha à tarde e à noite volta aos estudos nas bibliotecas públicas. Mesmo com formação autodidata, logo se destaca como aluno. No tempo, para ele, era uma coisa preciosa. Ele é aquele tipo que no tempo do bonde ia lendo no estribo do bonde. Eu, como eu encontrei na faculdade, lhes contei, com uma pasta cheia de livros, lendo uma vida de Buda. Ele não perdia tempo. Ele esperava os médicos, ia levar um remédio para o médico, enquanto o médico esperava, ele estava lendo Durkheim, Marx, ele não perdia tempo. Então, uma coisa que ele tinha horror era de desperdício de tempo. A licenciatura e o mestrado são caminhos naturais para o seu talento acadêmico. E em 1945, ele se torna professor da própria USP. A essa altura, já está casado e é pai do primeiro dos 6 filhos. Ele era um homem muito bonito. Ele fazia um grande sucesso com as mulheres. Ele parecia muito com Tyrone Power, mas um Tyrone Power viril. Eu dormia ao som da máquina de escrever dele. Ele passava, às vezes, até altas horas da manhã escrevendo e de manhã cedo já estava acordado e fazia questão de preparar o café da manhã para os filhos. Em 1949, Florestan Fernandes produz sua primeira obra de fôlego, um estudo sobre a sociedade Tupinambá, índios que viviam próximos à faixa litorânea na época do descobrimento e que foram praticamente dizimados pelos colonizadores. A tribo inspirou sua tese de mestrado e depois a de doutorado, orientada pelo professor Roger Bastide, integrante do grupo de intelectuais franceses importados pela USP. Segundo o consenso geral da antropologia, era impossível estudar a organização social dos Tupinambá, que é uma tribo extinta desde o século XVII, né? Nós temos apenas os relatos dos cronistas. Florestan Fernandes estudou aos 26, 27 anos, escreveu um livro monumental, que é um clássico da antropologia, A Organização Social dos Tupinambá. O Lévi-Strauss, por exemplo, o Lévi-Strauss ficou absolutamente fascinado quando ele viu aquele livro sobre um tema considerado impossível. Ele não era, né, dogmático como sociólogo, né? Ele não tinha essa visão. Aliás, não era nem, nessa época ele nem fazia análise marxista, ele fazia essa análise. Basicamente, os livros dele foram chamados funcionalistas. Ele tem um livro muito importante chamado Organização Social dos Tupinambá e um outro que se chama Função Social da Guerra, que é um livro imenso, com uma erudição inacreditável. Ainda na década de 40, Florestan Fernandes tem a primeira experiência como militante político. Levado pelo amigo Hermínio Saqueta, jornalista e ex-secretário-geral do Partido Comunista, liga-se a uma organização revolucionária de tendência trotskista. Mas logo descobre as limitações que um pequeno partido clandestino impõe a um intelectual ambicioso e volta a dedicar-se exclusivamente à universidade. Por estranho que pareça, o Florestan se politizou muito tarde. Eu, por exemplo, eu já era militante político, na clandestinidade, no tempo do Estado Novo, o Florestan não se interessava por política. O Florestan, o problema dele era um projeto científico. Na época que eu conheci o Florestan, ele era um acadêmico, né? Ele não estava, ele já tinha tido alguma militância política, mas tinha posto à margem essa militância. Ele era acadêmico. E ele tinha muita preocupação que nós fôssemos bons acadêmicos, bons universitários. Roger Bastide retorna à França e Florestan Fernandes, seu principal auxiliar e discípulo dileto, assume a cadeira de Ciências Sociais da USP. Reúne em torno de si um grupo notável de assistentes, entre os quais Fernando Henrique e Ruth Cardoso, Ottaviani e Paul Singer. Com paixão e rigor, sedimenta as bases de uma nova sociologia brasileira. A Faculdade de Filosofia começou em 1934. 20 anos depois, nós, os meninos, começamos a substituir os nossos mestres. Os estrangeiros indo embora. Então houve a substituição. O Florestan foi fundamental nessa substituição.
ele transformou a sociologia numa profissão. Porque para nós a sociologia era mais um modo de ver o mundo, ou era um ponto de vista, ou era um complemento. Para ele não, para ele a sociologia é a profissão do sociólogo. Quando ele saiu, vamos dizer assim, ele deixou a faculdade muito diferente do que ele encontrou, em grande parte pela ação dele. Porque no setor dele, que é o setor das ciências sociais, das ciências humanas, ele transformou a sociologia em algo extremamente sério, extremamente produtivo. Fez trabalho muito interessante sobre a formação da sociedade brasileira, paulista, e a questão do preconceito racial. Ao lado da intensa atividade como professor, Florestan Fernandes publica livros que se tornam clássicos da sociologia brasileira. Em todos revela a mesma preocupação: entender o desenvolvimento do capitalismo brasileiro a partir da experiência dos excluídos no processo, discutindo o papel das classes populares como agente e paciente das transformações históricas. Para Florestan Fernandes, a verdade sociológica deve ser também a verdade dos pobres. Ele ajudou Roger Bastilhas a montar uma das mais belas, os mais belos esquemas de análise sociológica que eu já vi. Eles mobilizaram a comunidade negra. Em vez de ir lá estudar o objeto, ele puxou a comunidade negra para ser sujeita ao mesmo tempo. Quer dizer, o negro, a partir dessa pesquisa do Florestan e do Roger Bastilhas, o negro deixou de ser objeto de estudo e passou a ser sujeito de estudo. Ele participar, ele falar, ele orientar, junto com o pesquisador. Na verdade, naquela altura, era uma espécie de debate com Gilberto Freire, né? O grande sociólogo era o Gilberto Freire, né? E o Gilberto Freire tinha aquela visão de uma escravidão que podia ter aspectos até de doçura, né? E nós não aceitávamos este lado, digamos assim, ideológico, mais conservador, né? Então, o Florestan procurou mostrar que não, que a escravidão no Brasil era uma escravidão que tinha aspectos de violência, que gerou preconceito, e os nossos trabalhos todos foram nessa direção, né? Dessa chamada Escola Sociológica Paulista, muito mais voltada para análises não só empíricas, concretas do que estava acontecendo, como também que não fosse a glorificação da Casa Grande e a mistificação da senzala. Algo que é comum a essa preocupação que percorre a obra inteira é o fato de que sempre ele assumiu um determinado ponto de vista, que é o ponto de vista dos dominados. Sempre. Sob essa perspectiva é que ele construía os seus objetos, é que ele encaminhava as suas preocupações, as suas reflexões, seus aprofundamentos, as suas pesquisas. Existem duas barreiras na sociedade brasileira que são muito fortes. Uma é social, é a barreira de classe, que o homem branco vence quando ele consegue uma oportunidade de se escolarizar, de se profissionalizar, de subir socialmente. Já o negro tem a barreira social e a barreira racial. Ele tem duas barreiras a enfrentar e a vencer. Por isso que classe e raça são tão interdependentes. E depois do negro conseguir êxito na profissão, ele ainda precisa lutar por sua autoafirmação como pessoa. Foram, por exemplo, os homens de classe média, as mulheres de classe média negra, que descobriram as manifestações mais chocantes do preconceito e da discriminação. No início dos anos 60, Florestan Fernandes decide entrar na campanha em defesa da escola pública e gratuita, ameaçada pela Lei de Diretrizes e Bases da Educação, relatada pelo deputado Carlos Lacerda. Participa de manifestações e debates e entra em contato direto com trabalhadores e estudantes. A experiência é fundamental para romper o isolamento acadêmico. A partir daí, Florestan assume cada vez mais uma postura politicamente ativa e desenvolve uma teoria própria sobre o papel da burguesia nacional. O que ele diz é que há uma sobreapropriação, há uma sobreexpropriação, há um excesso de apropriação e de expropriação, que por um lado é externa e por outro lado é interna. Ela se faz por meio das burguesias chamadas nacionais, por meio das burguesias locais, contra a massa da população e contra o trabalho.
Né? É, e o capitalismo se desenvolve assim, na medida em que ele faz essa descoberta científica, né? Ela tem desdobramentos que se opõem à visão da esquerda tradicional, que propunha que a dominação, a exploração, ela se dava através da noção de imperialismo, imperialismo latifúndio, né? Então era necessário que se fortalecesse a burguesia nacional. Criou-se então esse mito da burguesia nacional. Atenção Brasil! Atenção Minas Gerais! As tropas do 2º Exército, sob o comando do General Cruel, já sitiaram o estado da Guanabara. O golpe de 64 não demora a alcançar Florestan Fernandes. Depois de um período que ele chama de glorioso à frente da cadeira de sociologia da USP, a ditadura começa a fechar os caminhos da universidade. Florestan se recusa a depor no inquérito policial militar montado dentro da USP e vai preso. Ele disse para o coronel, antes do senhor começar, eu quero ler ao senhor a carta que eu escrevi. E escreveu uma carta soltando a cachorrada. O coronel disse a ele, professor Florestan, o senhor, por favor, não entregue essa carta. Porque a minha tarefa aqui é interrogar o senhor. Eu vou fazer isso da melhor maneira possível. Se o senhor entregar essa carta, eu sou obrigado a prendê-lo. Ele falou assim, tá aí, que é a carta. E ele prendeu. Eu estava na minha sala, esse tempo eu já era professor de letras, eu estava lá no outro prédio, quando corre, estão prendendo o professor Florestan. Eu nem sabia que o Florestan estava... Saí correndo e vi o Florestan entrar no carro. E o coronel parece que desesperado. O que o coronel fez? Levou o preso, com dois livros dele, pediu autógrafo. 3 dias depois, Florestan Fernandes sai da cadeia e vai com o filho até a faculdade. Saiu, passou em casa, tomou um banho. E eu era pequeno, ele me pegou pela mão e falou, quer ir comigo até a faculdade? Eu falei, quero. Aí eu fui com ele para a faculdade. E a gente entrou no prédio da filosofia, ali na Maria Antônia. E ele foi conversar com o Bedel, né, com o vigilante lá da escola e tal. Aí ele estava conversando com o Bedel, né, ali no saguão de entrada, quando de repente começou a descer os estudantes pelas escadarias ali da Maria Antônia, da filosofia. De repente aquele saguão ficou pequeno, todos os estudantes desceram e começaram a aplaudir ele sem parar, né, e entregaram flores. Isso, 11 horas da manhã, o saguão da faculdade é apinhado de gente. Compreende? Ele não sabia disso. Ele foi para lá. Ele saiu. Quando ele chegou no saguão, que ele viu, eu estava lá, parou. Ele olhou, todo mundo olhou para ele e todo mundo, como se fosse uma combinação, começou a cantar o hino nacional. Foi uma das coisas mais emocionantes que eu já vi na minha vida. Ele ficou assim, parado, né? E todos nós cantando o hino nacional. Isso foi um momento desses momentos que a gente nunca esquece, né? O golpe radicaliza posições e abre um fosso entre os que pensam politicamente diferente, mesmo tendo afinidades intelectuais e até afetivas. Florestan Fernandes era grato ao jornal O Estado de São Paulo, que lhe abriu os primeiros espaços na imprensa, mas se desentende com o diretor Júlio de Mesquita Filho. Ele disse para o meu pai, falou, olha, Florestan, seu nome estava na lista dos que iam ser caçados, e eu tirei. Aí meu pai falou, mas quem lhe deu o direito de fazer isso? Como é que eu vou olhar para os meus colegas no Brasil, na universidade, né, sabendo que fui poupado por causa da nossa amizade? Eu não te pedi esse favor, você não tinha esse direito. Né? E ficou indignado, né? Ficou bravo. Assim, e tem mais, se fosse o inverso, eu não lhe pouparia. Vocês tomaram o poder e tem que limpar o caminho. Depois os mesquitas vêm sentindo a pele com a censura no jornal e tal, mas naquele momento eles tinham muito medo do Goulart, da possibilidade de um governo de esquerda, revolucionário, com modelo cubano. O presidente da República poderá decretar o recesso do Congresso Nacional. Em dezembro de 1968, o governo militar baixa o ato institucional número 5. É a ditadura escancarada. Florestan Fernandes e outros professores da USP são punidos com aposentadoria compulsória.
Sem condições de permanecer no Brasil, ele aceita um convite para lecionar na Universidade de Yale, nos Estados Unidos. Ensina também na Universidade de Toronto, no Canadá. E é o primeiro estrangeiro a ser titular na Universidade de Toronto, né? E o que para ele era um orgulho, né? Saber que filho de uma empregada doméstica, engraxate, virar professor titular da Universidade de Toronto, né? É uma coisa simbólica, né? E a maior preocupação dele a vida inteira era não se distanciar muito das suas origens. Ao todo, fica 3 anos no exterior, longe da família e dos amigos. Na volta, é acolhido pelo arcebispo de São Paulo, Dom Paulo Evaristo Arnes, que o leva para a Pontifícia Universidade Católica. O Dom Paulo, acho que bancou a contratação dele, peitou os militares, teve muito problema com os militares, porque meu pai estava praticamente cerceado, não podia lecionar no país, e o Dom Paulo bancou e falou, não, eu quero o Florestan dando um curso na PUC, e contratou meu pai. Na década de 70, Florestan Fernandes enfrenta reveses que vão marcar profundamente a última etapa de sua vida. O primeiro é uma transfusão de sangue contaminado por hepatite C durante uma cirurgia em 1975. 4 anos depois, vem a anistia e, com ela, a possibilidade de voltar à USP. Mas o sonho vira decepção. Ele achou que ia ser reintegrado à universidade, que era o mundo dele, era a universidade, e os anos tinham se passado e os cargos tinham sido ocupados por outros intelectuais, por outros professores. O fim do regime militar abre caminho para a Constituinte de 1988. E uma nova virada acontece na vida de Florestan Fernandes. Ele está doente e a família pede que descanse. Mas Florestan resolve que é hora de sair da teoria para a prática. Ele foi para uma reunião com Lula, o Suplicy e o Zé Dirceu. E aí nessa reunião ele decidiu entrar no partido e sair candidato. No primeiro momento ele levou, acho que inclusive ele ficou surpreso. Mas nós conversamos bastante sobre o PT, sobre as correntes internas, sobre o papel que o PT poderia desempenhar no Brasil, sobre a esquerda, sobre o socialismo, sobre a situação do Brasil, sobre as nossas histórias comuns. Eu tinha muito empenho, eu tinha certeza que o professor Florestan Fernandes ia ser eleito, ia jogar um papel importante na Constituinte, e eu acreditava que era muito importante para a nossa geração de 68, para a geração de professores que fundaram e construíram a USP, o pensamento científico brasileiro, inclusive por causa da repercussão internacional que teria uma eleição do professor Florestan Fernandes, era muito importante a presença dele na Constituinte, né? Que seria um elo com a universidade, um elo com a academia, um elo com a ciência. Eu disse à minha mulher, o Florestan é realmente um homem admirável e um homem fora de série, porque com a saúde que ele tem, ele sabe que ele vai morrer. Ele sabe que ir para Brasília, entrar em debate, ficar sentado o dia inteiro na Câmara, ele não dura muito. Ele vai morrer. E, portanto, ele escolheu esse tipo de morte como uma morte do grande servidor da coletividade, o servidor do povo. Ele vai morrer lutando. Foi meu maior erro. A eleição para deputado rejuvenesceu o Florestan. Ele não só passou 4 anos de luta, como foi reeleito, mas mais 4, e queriam que ele fosse reeleito, aí ele não quis. Quer dizer, portanto, era um homem capaz de desenvolver uma combatividade e uma luta com a saúde combalida. Escrevendo, produzindo, lutando, indo a congresso, pegando gente a unha se fosse preciso. O próprio presidente Lula sempre relata os acontecimentos da Constituinte e a presença de Florestan Fernandes ao lado de Plínio de Arruda Sampaio é muito marcante, né, na Constituinte. Teve um papel importantíssimo que depois se desdobrou no seu próximo mandato. Em todas as comissões da Câmara, e dificilmente a Câmara tomava uma decisão, mesmo os partidos que se opunham às ideias de Florestan Fernandes, os deputados que atuavam nas áreas da educação, da ciência, da cultura, nunca deixavam de consultá-lo, nunca deixaram de ouvi-lo, né? E ele tinha essa característica, que apesar de ser um homem de
pensamento definido, não era um homem sectário, não era um homem estreito. Votavam sempre juntos, né? Muitas vezes até contradizendo aquilo que a bancada do PT assinalava como necessária, né, na atuação de uma oposição realmente atuante, né? Porque nós entendíamos que a oposição nem sempre deve contradizer. E muitas vezes aquilo que o partido afirmava estava sendo afirmado pela situação, pelo governo Fernando Henrique Cardoso. A diversidade do Congresso, os debates, as negociações, os acordos, o regimento, a convivência parlamentar. Brasília é um mundo novo e muito diferente do ambiente acadêmico em que Florestan Fernandes sempre viveu. No discurso de estreia, ele faz um inventário dos ideais que levaram à Câmara. Eu talvez seja o calouro mais velho desta casa e sinto-me honrado em estar nesta condição de um calouro com 66 anos. Nós tivemos uma transição que se chamou transada, isto é, a atual nova república nasceu de um parto da ditadura. E o que nós herdamos foi uma ordem institucional ilegal. Estamos aqui para elaborar uma Constituição para hoje e para os próximos 25 ou 50 anos. Nós estamos em uma situação extrema. A nossa burguesia ganhou uma oportunidade histórica nova. E torna-se estranho que eu, marxista, venha aqui defender a validade de uma Constituição burguesa e a renovação de uma Constituição burguesa. Mas esses são os fatos históricos da nossa evolução e contra fatos inexoráveis não há como fugir. Professor Fernandes, professor, quando subia na tribuna, ele era uma das poucas pessoas que conseguia criar um ambiente de reverência, um ambiente de respeito, né? Todo mundo sabia quem era aquela figura, né? Talvez nem tanto interessasse o discurso, que político, os discursos já são todos eles codificados previamente, ele já sabe qual é a regra do jogo, mas no caso do professor Fernando, do Florestan, diferentemente de outros políticos, ele exercia um certo fascínio, né, pela história dele, por isso aquele ambiente de reverência. Tenho muito orgulho de ter convivido com ele, ter sido, vamos dizer assim, um discípulo dele, sabe? De ter preservado a minha relação com ele, apesar de muitas divergências, porque, como é natural, na disputa política, na vida político-partidária, sempre nós temos divergências. O professor Florestan Fernandes era muito inflexível, assim, muitas vezes assim, na linha de pensamento, e eu, às vezes, brincava com ele, falava, professor, deixa eu ser um pouquinho pragmático, professor. E ele ficava bravo comigo, às vezes. Apesar de se mostrar atuante, sua adaptação à vida parlamentar é feita com alguns sacrifícios e também com descobertas. Ele voltou a ter, depois da maturidade, voltou a ter os ideais da juventude dele, com a mesma pureza, com o mesmo empenho. Mas ele não se sentia cômodo na Câmara. Mais de uma vez ele foi falar comigo no Senado para se queixar, porque não davam para ele as relatorias importantes, ele estava um pouco, enfim, não sendo considerado suficientemente. Ele não se sentia cômodo naquele mundo, porque o Florestan, na verdade, era um acadêmico, com muita vocação social, com muita vontade que o mundo fosse melhor, com muita solidariedade para com os mais humildes, para com os mais pobres. Mas ele era um acadêmico. E o mundo do Congresso não é esse, não é assim. É um mundo muito mais de pequenas, enfim, as espertezas, e um quer passar à frente do outro, e ter diatribes, um debate rápido. Não é o estilo Florestan. Ele era um estranho no ninho ali, né? Tanto que os deputados não chamavam ele de deputado, chamavam ele de professor. E acho que ele passou a entender melhor o Brasil no momento que ele entra no Congresso, né? Ele era um grande teórico, e ali ele tinha a prática no dia a dia, na frente dele. Ele tinha a sua referência política e ideológica, e ele galgou
posições aqui dentro da Câmara e respeito junto a todos os outros setores, exatamente porque ele conhecia as posições teóricas e práticas, inclusive de oligarquias que se manifestam dentro do Congresso Nacional, mas isso lhe permitiu, inclusive, ter um trânsito, porque ele estava aqui para fazer política. Então, ele ganhou respeito desse setor e, ao mesmo tempo, né, sem, digamos assim, fazer concessões políticas que desnaturasse o seu projeto político ideológico. Ele fez amigos num espectro que eu nunca imaginei que ele fosse fazer, né? Ele ficou muito amigo do Jarbas Passarinho, ficou amigo de alguns políticos mais conservadores, mas que ele passou a ter uma admiração intelectual. Não há coincidência de pensamento, mas há uma posição civilizada de pessoas que, embora tendo pensamentos ideológicos frontalmente contrários, não é? E respeitam-se intelectualmente. Nos trabalhos da Constituinte, Florestan Fernandes se destaca na defesa da educação pública e das condições de trabalho dos professores. O Florestan teve um peso decisivo, né, no capítulo da educação da Constituinte e também, posteriormente, nos rumos, né, da educação nacional, além de um reconhecimento geral dos educadores brasileiros. Aqueles que dão tudo de si para educar filhos de outros pais, aqueles que sacrificam o seu tempo, o seu ser, para reproduzir o conhecimento, para criar uma sociedade democrática dentro de um mundo rústico e selvagem. Esses são reduzidos a um salário de fome, são tratados como miseráveis, não encontram quem os ouça. Florestan Fernandes deixa a Câmara em 1995. Vim aqui para aprender e não devo negar, aprendi. Conheço melhor a sociedade brasileira hoje do que conhecia no passado e saio muito orgulhoso que, acima das diferenças de partidos, todos os colegas aqui me aplaudiram, me dando uma lição, não só de solidariedade, mas também de humildade. É convencido a se submeter a um transplante de fígado como única possibilidade de sobrevivência. Na última decisão, a marca da coragem e da coerência sem limites. Eu me lembro que um dia eu cheguei em casa e minha mãe deixou um recado que ele tinha tido uma hemorragia e que ele estava indo para o hospital do servidor público. Aí eu corri para o hospital, era umas 2 horas da manhã, era inverno, estava frio, ele estava com pijama e um robe de chambre, né, em cima do pijama, numa fila do lado de fora do hospital, aguardando na fila, uma fila imensa, para ser atendido. Eu cheguei para ele e falei: papai, o que você está querendo? Você está querendo se matar? Você perdeu sangue, você teve uma hemorragia forte. O que o senhor está fazendo aqui? Por que o senhor não foi para o Einstein? Por que o senhor não foi para o Oswaldo Cruz? Por que o senhor não foi... Enfim, um hospital que não precisasse ficar na fila ali esperando e tal. Ele falou: não, eu quero ser atendido aqui. Eu fui professor universitário, aqui eu fui funcionário público, e aqui é o hospital que tem que cuidar de mim. E eu vou ficar na fila porque tem fila. O Fernando Henrique, quando era presidente, ele, em vários momentos, chegou a falar para o meu pai procurar um tratamento nos Estados Unidos. E chegou a dizer: olha, professor, o senhor tem aí, acho que, não sei se era a ordem do Cruzeiro do Sul, enfim, tinha alguma ordem que dava a ele um status de diplomata. E, portanto, ele teria todo um atendimento, vamos dizer assim, VIP, né, de diplomata, teria uma atenção da embaixada brasileira nos Estados Unidos e tal. Mas ele não quis, ele falou: não, eu vou ficar aqui, obrigado, agradeceu muito e tal, mas ele queria ser tratado no Brasil, né, e acabou
fazendo um transplante errado, enfim, que acabou não dando certo, né? Mas foi uma opção dele, né? Ele preferiu se tratar aqui. Faleceu, que essa falta foi sentida, não só nas análises de conjuntura, né? Às vezes ele até otimista demais, né? Mas sempre lúcidas, sempre trazendo elementos importantes para se pensar. E na sociologia ele está fazendo muita falta, que pena que ele não está aqui. Relação de pai para filho. Então você não pode, você pode, o pai pode discordar do filho, mas não vai brigar com o filho por causa disso, né? O filho vai respeitar o pai a vida inteira. Eu não digo isso de mais ninguém, mas do Florestan foi assim, foi uma relação de pai para filho. Sempre acreditou no avanço, né? Nos momentos mais difíceis, quando a gente estava desanimado, todo mundo estava meio triste e tal, ele sempre estava com a visão, não, mas a política e o mundo e a vida é que nem amarela, tem altos e baixos. Aquela rusticidade positiva, o amor ao próximo, a solidariedade, a combatividade, a franqueza, aquilo que o homem do povo bom tem, o Florestan manteve a vida inteira. Ele nunca deixou de ser um homem do povo.